E agora? Mudou mesmo, viu? E agora, meu olho? Tá meio esquisito também aqui esse negócio. Vou botar de novo aqui, ó. Tá esquisito, igual a da câmera, ó. O olho tá pra baixo, ó. Igual da câmera. Tá vendo? Ah, meu filho, só vendo ao vivo. Só ao vivo. Aí, ó. Igualzinho da câmera, ó. Vou aproveitar pra ajeitar meus cabelos aqui. Porque ajeitando os cabelos, você sabe que ajeitando os cabelos não ajeita o nariz, né? Eu vou, ó meu nariz. Ó meu olho, ó. Minha boca, ó, meu rosto. Eu vou ajeitar meus cabelos. Vou ajeitar aqui meus cabelos. Cheio de cabelo no sovaco. Mas se eu quisesse ter cabelo no sovaco, eu tinha. Porque eu não poderia ter. E que Deus fez o homem, a mulher com cabelo no sovaco. Aí o homem inventou a depilação e a mulher acha que não tem cabelo no sovaco, porque tem que passar 15 dias para poder arrancar. A depilação. Inventaram a laser. Inventaram a laser que é para ter essa perturbação de estar tirando. Aí deixaram os poros abertos. Olha a depilação a laser. Fecha os poros e não deixa mais o cabelo nascer. Aqui, me diz para que a sabedoria de Deus e botar os cabelos aqui? Você não acha que se fosse para tirar, Deus teria botado? Eu fico pensando nisso. Sabe que a gente não faz uma grande besteira em raspar? Eu raspo. Mas eu vou dizer assim, que eu deixo crescer também, viu? Mas tem horas que me dá uma agonia, me dá agonia debaixo do braço, aí eu raspo. Eu vou até onde eu posso. Aí depois da agonia, para não contrariar a vontade de Deus, né, minha filha? Aí, ó. Meus cabelos. Muito show. Ai. Eu fiquei com o rosto diferente agora. Meus olhos continuam mesmo. Pra baixo, assim. Nem tem olho assim. É o meu demônio.